Pronto, galera, agora a tela tá cheia aí, ó. Pausei aqui e comecei um novo vídeo já com o formato certo aí. Atenção, pare. Pare, pare, pare. É isso aí, meu povo. Já cheguei aqui no local da descarga e vamos que vamos. Obrigado a todos, obrigado a galera do canal e até a próxima. Um abraço. Fala, rapaziada, beleza? Como é que vocês estão? Como é que tá as coisas? Como é que tá a vida, né? Corujinha por cá na sintonia. Aqui na cidade de Rio Verde, Goiás. E vamos efetuar mais um descarregamento aqui na cidade, né? Depois de muita luta, muita labuta, cheguei. E com a notícia não muito boa aí, viu? O escapamento direto vai acabar seu reinado. Os guardas me pegou aqui na BR-060. Mandou tirar o escapamento, recolher o meu documento pra poder eu colocar o original. Eu vou colocar o original e vou esquecer escapamento direto. Aí falou da altura do caminhão também, que tava alto, dizendo ele. Aí a gente foi medir pela resolução lá, né? Pela lei. E pela lei, meu caminhão já tá errado já. Tá mais do que o permitido. Mas ele considerou. Agora o escapamento não teve perdão. Vou ter que colocar o original.
Aí, pra galera que gosta, vai sentir falta, mas vou ter que tirar. Estamos indo aqui na companhia do Sandro, o homem que trabalha na companhia de energia elétrica. Me achou ontem aqui. Tem um cabinho ali do posto dessa também que trabalha lá, que eu mudei aqui o nome dele, que é inscrito. Tem o Alex também, do 1620 aí, que vocês viram ontem, a gente dando uma chegada aqui em Rio Verde, né? E o Sandro tá me levando ali no lugar do descarrego, né? Onde descarrega ali. A gente se encontrou ontem e ele disse que me levava até o local lá. É o chapa gratuito, 0800, né? Vamos que vamos na cidade do Rio Verde. Já encontrei três inscritos por aqui. A Alex lá de Goiânia, da Bicudinha. Rapaz lá do posto Décio. Sandro aqui, que trabalha na companhia de energia elétrica, né? Pessoal, tudo esperando para carregar aí, ó, do lado direito. Aí, meu povo, corujinha pela primeira vez por lado de cá do Rio Verde, conhecendo mais um local aí. Ó, a Rodô Júnior aí, ó, os caminhãozão tudo arrumado, os bitrem, rodotrem. Parece que a garagem deles é aqui. É grande a empresa, viu? Buriti Shopping já tá aí. Devagar, Muriçoca. Muriçoca fez uma curva aqui, quem? Sandro, esse rapaz tá aí na frente, aí nesse carro branco aí, nessa S10.
Sandro aí, ó. A VTR dele aí. Tá me levando lá no lugar da descarga, né? Rio Verde é até organizadozinho aqui as coisas. É até bonitinha a cidade, é grande também. Eu pensava que era uma cidade pequena, mas é uma cidade grandinha. Rapaz, a cidade é grande, viu? A cidade é grande, grande, grande. Ô, chão goiano! Dando uma volta na cidade do Rio Verde do Goiás. Casa das Tintas, Equipe K e a Central do Gesso. Nada, eu vou descarregar lá na tal Central do Gesso. Cidadezinha até bacana aqui, viu?
cidade do Goiás. Tudo arrumadinho, tudo no seu lugar. Não é uma cidade bagunçada. E esse trecho de Goiânia para Rio Verde é um trechozinho bom de andar. Agora de Brasília para Goiânia é uma eternidade, sobe muito. E de Goiânia para cá é mais chapadão, a pista é dupla. Você desce para subir, sobe tranquilo, filé. O maior tempo que eu gastei foi de Brasília para Goiânia e passar dentro de Goiânia ali. Mas de resto foi rapidão. Sandro passou e eu fiquei parado no sinal. Ah, agora são por volta de... acho que umas 7:30 da manhã. É isso aí, meu povo. Dei um vacilo aqui, a câmera mudou o formato de vídeo para 960x30. Então o vídeo não vai abrir na sua tela toda, ele vai ficar com as laterais pretas, né? Era pra me ter verificado antes de começar a gravar, pra colocar 720 ou 1080. Mas agora é tarde, já filmei 16 minutos aí, não vou mais apagar não. No próximo eu vou mudar aqui a configuração. Ele tá mudando sozinho. Tá mudando sozinho aí pra 960 e fica... acho estranho. Agora que eu percebi que tá em 960. Mas não dá nada não. O próximo aí eu mudo e... fica tudo certo. Música.
doido lá do 1620 lá. Já tava ali na... É o Mineirinho de Goiânia, já tava ali pra descarregar já. Longe, mas de mais longe eu vim.